Dias é monumento de interesse municipal. Depois daquilo que foi a recomendação da Assembleia Municipal, depois daquilo que foi todo o processo administrativo que envolve a criação de um monumento natural, no caso em apreço, de interesse municipal, e conforme a própria legislação assim o prevê, que passou por inúmeras fases, inclusive já pela fase de discussão pública, e em que, efetivamente, e permitam-me dizer isto, uma vez mais não houve qualquer contributo, pese embora tenha sido amplamente publicitado por edital, no site do município, nas redes sociais, na rádio local, etc, etc, bem como esta apresentação pública de hoje, e em que estão presentes aqueles que podem e aqueles que querem, mas não fosse uma iniciativa da Assembleia Municipal, e olhando para a plateia, excetuando a doutora Elizabeth, estaríamos sozinhos aqui. E, portanto, isto denota bem e demonstra bem que a verdade é que as pessoas, de uma forma generalizada, os munícipes, não estão sensíveis para este tipo de situações. E não é por eles deixarem de ter a pertinência e a importância que têm. Desde logo porque nós sabemos que, para além das salvaguardas que eles passam a ter e que hoje não têm, se bem que no caso em apreço da Poça Simão Dias, por via daquilo que a legislação vigente já tem uma série de proteção, mas também por aquilo que algo que passa a ser monumento classificado, independentemente da sua classificação, seja municipal, ou seja regional, ou seja nacional, ou até europeia, não importa, mundial, normalmente passa a ter outro relevo e outro destaque. Se bem que todos nós sabemos que a Poça Simão Dias é um dos nossos ex-libres e certamente eu diria que há, entre outras certamente, mas há dois lugares que são emblemáticos e que não haverá certamente muitos turistas que venham à nossa ilha que não vão a esses dois locais. Um deles é a Poça Simão Dias, outro deles é a Ponta dos Rosais, com rede Natura, enfim, a visita normal, como habitualmente dizemos, ao Farol dos Rosais, se bem que Farol já não tem nada para visitar, inclusive já nem se pode. E bem, no estado em que ele se encontra. E, portanto, dizer-vos que depois deste percurso e depois deste trabalho feito, dizer-vos que, ao contrário daquilo que, de uma forma generalista também, se passou essa mensagem, ou pelo menos as pessoas ficaram com esse receio, a verdade é que, não há muito tempo atrás, a população, também de uma forma generalizada, criou alguns receios por aquilo que é o investimento na região do Ouvidor, aquilo que é o investimento do aldeamento, que está adjacente à Poça Simão Dias, e em que se especulou muito e, muitas vezes, é mais difícil passar uma mensagem daquilo que é a realidade daquilo que é uma especulação. E essa especulação levou a que as pessoas ficassem com receio de perdermos aquilo que é a nossa Poça Simão Dias, o acesso à Poça Simão Dias, da forma como ele hoje acontece, quando digo da forma de ir a um espaço que é público e que é nosso. A verdade é que isso nunca esteve em cima da mesa, e se tivesse, hoje certamente teríamos um auditório cheio, onde as pessoas perceberam que efetivamente não era isso que iria acontecer, nem é isso que poderia de alguma forma acontecer. Enfim, deixaram de valorizar tanto a pertinência, que continua, na minha opinião, desta iniciativa. Dito isto, dar-vos nota de que, segundo aquilo que me transmite o Dr. Jorge Humberto, enquanto chefe de divisão e enquanto colaborador do município responsável por este processo, e que foi ele que o organizou todo, estamos em fase final e, portanto, isto hoje, no fundo, é apresentar aquilo que foi feito até hoje com base naquilo que foi a recomendação da Assembleia Municipal para posterior publicação e passarmos a ter classificado como monumento de interesse municipal. Uma boa noite a todos.
primeiro lugar, saudar a vossa presença aqui. O Sr. Presidente referiu que os períodos de auscultação das pessoas e discussão pública não são habitualmente muito participados, ou porque as pessoas não se interessam, ou porque consideram que a sua presença não é necessária, uma vez que os documentos já estão numa fase final. Enfim, há exceções, que há dois ou três meses atrás tivemos aqui uma reunião bastante participada sobre o POOC e, portanto, enfim, há momentos em que as pessoas sentem necessidade de participar e há outros em que sentem que, de alguma maneira, porventura, os seus interesses já estão mais ou menos defendidos. Fazendo assim um resenho do que era, isto foi de facto uma proposta que foi levada à Assembleia Municipal, que era a entidade que na região tutela o domínio público marítimo. Na linguagem do próprio documento, que depois foi posteriormente levada à Assembleia Municipal e que teve a discussão pública durante o mês de fevereiro e o início do mês de março. Da classificação da Poça Simão Dias como monumento natural, são aqueles que foram previstos na Assembleia Municipal e são a preservação das formas geológicas e geomorfológicas ou espeleológicas notáveis, a preservação das espécies e dos habitats naturais, a proteção e a valorização da paisagem pela sua diversidade e harmonia apresenta interesses sérios e estéticos dignos de proteção, a promoção da investigação científica indispensável ao desenvolvimento do conhecimento dos valores naturais referidos através do estudo e da interpretação de tais valores. Congratular a Assembleia Municipal, os deputados municipais que estão aqui presentes e o município de Velas pelo trabalho que foi feito, pela forma como foi acolhido esta ideia surgida na Assembleia Municipal, com algumas contrariedades entre meio, com alguns papéis para cá, papéis para lá, como se diz aqui na nossa gíria, mas chegámos a bom porto e isso aqui interessa a todos, a nós, os velenses, aos jorgenses e a todos os que nos visitam, porque ter um monumento de interesse natural na nossa via, que não é um monumento feito pelo homem, mas sim um monumento feito pela natureza, devemos ficar todos satisfeitos pelo tempo que nos cá na ilha e devemos contribuir para a sua preservação e manutenção, que isso é que importa para todos nós. Então, resta dizer que nós, a partir do momento da publicação, e a partir do momento que a Poça Simão Dias passa a ser considerada como um monumento de interesse municipal, é óbvio que se hoje, quer o município, quer todos nós que aqui vivemos, já temos a responsabilidade de conservar e de manter e de preservar aquilo que é nosso, no caso da empresa Poça Simão Dias, a verdade é que com esta classificação passamos a ter outro tipo de responsabilidade. Responsabilidade essa que começa desde logo no próprio município, mas que efetivamente, no fundo, passa a ser todos nós que aqui vivemos